anos. 28 anos. Eu sou uma das primeiras aqui a fazer resgate. Gente, o nosso vídeo viralizou e eu tô hoje aqui com a Xue. Foram mais de 270 mil comentários. E os mais bonitos, vocês vão ver ela respondendo na íntegra hoje aqui. Oi pra galera, Xue. Oi, pessoal, tudo bem? Obrigada. Vamos lá, vou ler os melhores, porque, gente, é muito comentário lindo. Mas tiveram alguns que aquecem o coração da gente, que eu fui me emocionando, imagina. E a Xue, ela precisa também ver essas mensagens de carinho que as pessoas tiveram. Aqui tem uma pessoa que escreveu bem assim, ó. Muito fofa o que a senhora faz. Que coração grande. Conte um pouquinho a tua história, Xue. Quantos anos já cuida de 28 anos. 28 anos. Eu sou uma das primeiras aqui a fazer resgate do cachorro de rua. Sou a protetora mais antiga da cidade. Lembrando, estamos na cidade de Guaratuba. Paraná. Na. Do termo.